Ei, deixa eu te falar. Tem como tu me conseguir o teu ventilador? Porque o meu eu vendi por R$ 50, que eu tive que comprar 2 caixinhas de cerveja no final de semana. Porque agora eu tô no quente, mano. Traz pra mim aí o teu ventilador. Rapaz, olha, eu não vou nem te responder nada. Vai te lascar.